seus sinais mostram claramente que ele vem da parte de Deus e que sua vida consiste em edificar o reino de Deus. Ele ensina e age com autoridade divina. A campanha da fraternidade deste ano prima por mais solidariedade e paz. A paz só é possível se todos se comprometerem com ela e respeitarem a vida dos outros. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sejam bem-vindos, bem-vindas a este encontro. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e o amor do Pai, a força e a luz do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Hoje nós celebramos este momento importante da nossa comunidade paroquial, quando nos reunimos para preparar nosso coração, proporcionado por vários padres que aqui estarão. Preparando-nos bem para a Páscoa do Senhor, vamos reconhecer que há muito ainda a melhorar, muito a mudar em nossas vidas, e com muita confiança imploremos a Deus o perdão, a misericórdia. Encontro-se a mim, meu Deus, com o amor.
família de Deus. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se liga esperando a sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Que concordamos em realizar tudo em nossas vidas por Cristo, com Cristo e em Cristo. Amém significa um compromisso que assumimos de viver neste mundo conforme a vontade não do mundo, mas de nosso Deus. Por isso, elevemos a Ele nosso coração. Ó Deus, que nos alimentais com os sacramentos, concedei-nos vossos auxílios para acolhermos o fruto da salvação, esta celebração e em nossa vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Mãe Maria Santíssima e São José, seu castíssimo esposo, abençoe-vos a vós aqui reunidos, a vocês, formandos, formandas da turma de 2004 da Europan, a nossas famílias, aquelas pessoas a quem amamos e aquelas para as quais ainda precisamos abrir nosso coração. Derrame-se copiosa a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo.